E aí, pessoal do YouTube, estou aqui no sítio do meu tio, onde meu pai se criou, meus tios se criaram aqui. E mais uma vez estou indo ali na Pedra do Sino, porque eu vi algumas pessoas falando que no tempo chuvoso ela não tinha som, só tinha som no tempo mais de seca, estava quente. Eu vou lá olhar, porque agora tá um clima gostoso, um clima de chuvas, tudo molhado a terra, ó. Quase todo dia tá dando um serenzinho, pasto todo verde. Peço a você que se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, deixe seu like, faça comentários, interaja junto conosco. E pessoal, quem for inscrito no canal, vá lá no sininho das notificações, veja se continua ativado o sininho. E se não for inscrito, se inscreva, deixe o seu like, faça seus comentários também. E não esqueça de ativar o sininho. O sininho das notificações é extremamente importante para o crescimento e o engajamento do nosso canal. Eu já tenho um vídeo aqui nessa pedra e eu vi algumas pessoas falando que não tinha som no momento chuvoso. É o que a gente vai comprovar agora nesse momento. Acompanhe o vídeo até o final e veja conosco aí. Eu vou deixar o link do outro vídeo, do primeiro vídeo que a gente gravou aqui, na descrição desse aqui, viu pessoal, para que vocês vejam. Eu gravei com meu pai, ele veio me mostrar a pedra. Tá fechado que só aqui, rapaz. O mato tá bruto, viu? Aí vocês acompanham o primeiro vídeo também. Vou lá na descrição desse e acompanho o primeiro. Como eu falei no outro vídeo, o formato da pedra é formato de um pão. Parece demais. Eu acredito que o som não interfere no período, não, no tempo seco ou chuvoso, não. Eu acredito que esse som é da forma que ela tá sentada em cima do lajeiro. Aí o formato dela, pessoal. Mesmo som. Mesmo som, não muda nada. O outro lado, ó, a outra pedra do outro lado, ó. Seco, aqui, ó. Então, comprovado que não existe essa questão de período aí. Mesmo em cima ela dá o som. Mas aqui no bico, mas ela... Porque essa pedra aqui não é maciça, eu vou pegar uma mais maciça aqui. Acompanhe o primeiro vídeo lá, pessoal, que o primeiro é o que está mais explicativo, meu pai explicando, quando ele era criança, que fazia por aqui. Aí vocês acompanhem lá. Compartilhe para que mais pessoas vejam essa lenda aqui. Poucas pedras têm esse som, esse formato. Hoje é, pessoal, canal Maravilhas do Campo, mostrando sempre a natureza. Mostrando mais uma vez a Pedra do Sino aí. Como eles batizaram aqui no tempo que descobriram essa pedra com som. Batizaram a Pedra do Sino. E até hoje as pessoas que conhecem essa pedra já
chamam de Pedra do Sino. Canal Maravilhas do Campo, mostrando sempre a natureza.